Leonardo, faz anos, porque Deus assim quis. 12 anos, meu grandão. 12 anos! Ouço um bom conselho. Próximo vai ter que ser sem paçoca. Não comprei muito, não. Tava muito cara. Inútil dormir. Nossa, eu tenho tanta coisa pra fazer que você não sabe. Bom dia, seu Rogério. Você tá fazendo tudo sozinho? Eu, Dudu, tem alguma coisa? Meu aniversário. Ou você esqueceu? Isso só pode ser coisa do Dudu. Homem nenhum vale esse sacrifício, hein? Abre teu olho. Um galo. 30. Puta, aí a favela não vence, né? Só empata, né, pai? Tá tudo bem, Léo? Tô te achando meio nervoso. Leva ele, pode ir embora. Sério, do vídeo? A gente precisa arrumar esse dinheiro. Não deixa acontecer nada com ele, por favor. Então vai lá atrás da tua mulher, porra. Vai lá se explicar pra ela. Isso não é parceria não, caralho. Eu tô muito cansada. Sabe que esse dia eu tava sonhando com seu pai? Você lembra que ele sempre falava? Pra me escutar. Vou te ajudar nessa. Fica comigo, pai. Por que que você tá mentindo pra mim, Leonardo? Cadê o marido do meu amor? Vamos parar. Vamos parar de ficar posando de pai presente. Com essa carteira, vambora. Bem que você falou, né, que ela era mó maluca mesmo. Vai ver quem é maluca, eu vou dar na sua cara. Agora foi empate. Meu garoto. Era só uma festa que eu queria dar pra ele. Não joga a porra do cigarro aí, merda. Tá visando o saco.